Fala pessoal, estamos aqui com o nosso primeiro vídeo do Friday Night Funkin. Eu já conheci este jogo há muito tempo, mas hoje estamos aqui para gravar por PC, não por telemóvel. Eu comecei a jogar há pouco tempo por PC. Estou a jogar por DSJK. Eu ainda não sou muito bom porque eu comecei a jogar há pouco tempo, por isso vou-vos tentar mostrar aqui uma coisa. Quer dizer, uma coisa. Este modo. Mas... isto? Eu só que... ok, mas estava a dizer, eu ainda não sou muito bom. Por isso é que eu vou pôr na dificuldade média, mas já consigo passar estas duas. Só vou-vos mostrar. Ok, vamos ver se eu os consigo passar. JK. Ok, DFJK. Andei aqui a treinar um bocadinho. Vou tentar ficar bom e vou tentar vos mostrar a música de sério. Andei a treinar muito no modo de trick. Até que demorou pouco tempo. Fiz uma montagem e demorou 5 minutos. Mais ou menos. Banana! É a primeira vez, não estou mal. É uma primeira vez! Depois estás bronfreado. Ah, vós. Ah, que me encheu no nariz. Está-me a distrair. Trinca, canta logo. Deixa-me em paz, trinca. Fogo, 128, era isto mesmo que eu queria vos mostrar. Ah, olha aqui, ele não deixa, certo? Nem posso estar em modo. Ah, é! Top! Ok, vamos continuar. Yes. Expurgation. Não, nem penso no cofre. Expurgation, nem ao well, como consigo passar. DFJK. 3, 2, 1, go! A próxima vez vou vos tra... não, não vou contar fotos. Espero bem que esteja a gravar. Lembrando que isto é normal. Ah, isto é bem insano! Eu
Graças. Chefe, para mim isso foi bem difícil, mano. Bem pessoal, este foi o Vicky. Espero bem que tenham gostado. Vai haver um dia que eu irei trazer isto.